Nossa, como é bom ver isso aqui cheia. Faz tempo que a gente não vê isso aqui na Cuspeira. Bom, eu estou aqui em nome da coordenação do Fórum da CEI e eu vou com a Elisabetta ler uma nota que a gente aprovou em apoio à constituição de uma Comissão da Verdade. Então, para quem não sabe, o Fórum da CEI, que congrega as entidades sindicais e estudantes da Unesp, Unicamp, USP e do Centro Paula Souza, apoia as atividades desenvolvidas pelo Fórum Aberto pela Democratização da USP, entre elas a campanha por uma Comissão da Verdade da USP. Assim, atendendo à proposta da DUSP, SINTUSP, DCE Livre da USP, o Fórum da CEI vem somar sua voz à de dezenas de centros acadêmicos e outras entidades e grupos políticos atuantes na universidade. A criação dessa comissão deve se dar nos moldes propostos pelo Fórum Aberto, com autonomia e independência para examinar e esclarecer as graves violações de direitos humanos ocorridas na Universidade de São Paulo durante a ditadura militar, no período que vai de 1964 a 1985. Desvendar os fatos reais que cercam uma das épocas mais obscuras da história brasileira, numa universidade da relevância que tem a USP, certamente contribuirá para que esse período seja passado a limpo em todo o país. Em paralelo à importância histórica que serve ao pedido de criação da comissão, é preciso situar o atual momento vivido pela USP, sob a gestão do reitor João Grandino Rodas, em que vigora um conjunto de políticas repressivas e autoritárias, com perseguições e práticas punitivas contra estudantes, funcionários técnico-administrativos e docentes, mantendo vivo o inaceitável legado da ditadura civil-militar na universidade. Coerente com sua trajetória de luta em defesa de uma universidade pública, gratuita, democrática e de qualidade, referenciada nos anseios da maioria da população, o Fórum da CEI manifesta seu apoio à campanha pela constituição da comissão e também pelo fim das perseguições e punições nas três universidades estaduais paulistas e no Centro Paula Souza, bem como pela democratização das instâncias de poder em todas as instituições. Muito obrigada.